Olá, meninas, como estão? Bem, o vídeo de hoje é mais um da série de desabafos, porque assim como todo mundo, eu também tenho reclamaçõezinhas para fazer de vez em quando. Afinal, eu sou gente como a gente, eu sou que nem vocês. E é isso. E esse é o terceiro da série, tá? Para quem não vem acompanhando. Eu já fiz outros dois vídeos dessa série de desabafo. E é justamente como o nome do vídeo mesmo diz, é mais para desabafar mesmo, para colocar para fora coisas que me aflige, que eu gostaria de estar conversando com vocês. E hoje é a questão do não preciso vestir 36 para ser linda, para me sentir linda. Por que isso? Por que falar sobre isso? O que que tem a ver? Bem, meninas, logo que eu coloquei o blog, isso tem mais ou menos uns 2 anos atrás, porque o blog vai fazer 2 anos agora em novembro. Eu demorei um pouco a postar looks do dia. Por quê? Porque antes de eu ser blogueira, eu acompanhava outros blogs, né, de moda, de comportamento, de beleza, enfim. E eu percebi que era um comportamento meio geral de apenas meninas magérrimas, com o corpo estilo passarela, capa de revista, modelo e tal, apenas essas meninas publicavam, looks do dia. E aí, quando vinha alguém que fugia desse padrão, um pouquinho mais cheinha, né, um pouquinho mais corpão, postar look do dia, elas eram meio que avacalhadas, sabe? Por uma parte de pessoas alienadas nessa blogosfera. Então, assim, rolou um medo realmente inicial, rolou uma insegurança, porque eu nunca me encaixei nesse padrão, né, de corpo, tamanho 36. Desde que eu entendo por gente, né? Desde que eu passei por aquele período de pré-adolescência e realmente me tornei moça, eu não vestia mais 36. Eu vestia 36 até os 13, 14 anos no máximo. Mas aí, quando eu comecei a me tornar realmente adolescente, mulher, eu já não vestia mais 36, porque eu tenho 1,61 m, tá? Eu sou pequena. E além disso, eu tenho quadril largo, eu tenho coxas grossas, eu tenho bumbum grande. Então, assim, possível me encaixar em um padrão 36. E também nunca foi meu objetivo, eu nunca chorei por isso, eu nunca quase me enforquei ou me atirei da ponte por causa disso. Não, eu sempre aceitei isso desde cedo, de que eu nunca iria vestir 36, que isso era uma realidade e que eu tinha que conviver com as minhas curvas e com os padrões do meu corpo, tá? Isso eu sempre aceitei. Só que quando eu coloquei o blog, isso pra mim já se tornou um pouco de desafio, porque eu fiquei preocupada com que as outras pessoas que já estavam acostumadas com outras blogueiras magérrimas iriam pensar, iriam falar, iriam comentar. Por isso que eu demorei a publicar looks do dia no meu blog. E, gente, assim, eu quero dizer a vocês o seguinte: não é que eu ache feio quem vista 36, muito pelo contrário, eu acho lindo. Eu acompanho meninas blogueiras bem magrinhas e que publicam posts diários e é perfeito, eu fico sempre comentando, eu fico sempre elogiando, porque realmente tem a sua beleza. E o que eu quero colocar aqui nesse vídeo não é que agora, de repente, todo mundo tem que admirar quem tem curvas, quem tem bumbum, quem tem quadril. Não. O que eu quero colocar aqui nesse vídeo é que a gente deve reconhecer e admirar todos os tipos de beleza, belezas múltiplas, porque não existe um padrão, tá? Existem sim modos de olhar as coisas, sabe? Pontos de vista. E eu acho absurdo que a gente pense ou aceite apenas como belo o magro, sabe? Aquele padrão de número 36. Isso tem que acabar, a gente tem que saber admirar também as outras coisas. A gente tem que respeitar a multiplicidade, sabe? O mundo ele é muito diverso, e ainda mais no Brasil, né, gente? No nosso país, que a gente sabe que é um país mestiço, a gente teve uma mistura enorme de raça. A maioria das mulheres brasileiras, elas não se encaixam no perfil de número 36. Então a gente tem que parar de ficar só procurando ou admirando. Então é uma isso coisa que eu que eu estou tô tentando tentando passar com esse vídeo, é esse o meu desabafo. E com o tempo, né, como eu tava falando pra vocês, eu passei sim, eu acabei vencendo essa barreira e passei sim a publicar posts de looks diários no meu blog. Sofri no início um preconceito inicial, fui gongada aí várias vezes, mandaram fotos minhas para aquele blogzinho, né? O tal do Chame, né? Da blogueira Chame, mandaram muitas vezes e acho que até hoje ainda mandam. Mas, meninas, o que eu aprendi é o seguinte: se eu me sinto bem comigo mesma,
Se eu me olho no espelho e eu me aceito e gosto do que eu vejo, isso vai ser reflexo para as outras pessoas também. Então, o que acabou acontecendo com o passar do tempo? O que acabou ocorrendo naturalmente? As pessoas, elas passaram a me aceitar do jeito que eu sou. Eu tenho hoje, graças a Deus, seguidoras e leitoras que gostam de mim desse jeito, vestindo 38, 40, e é isso aí, entendeu? E eu não vou procurar emagrecer para agradar ninguém, até porque eu não quero isso, eu me sinto bem do jeito que eu estou, tá? Eu não vou estar aí fazendo horrores, loucuras, dieta da lua ou sei lá o quê, só para me encaixar nesse padrão que alguém criou e disse que é o belo. Eu visto 38, maior parte das vezes 40, e é essa que eu sou, eu tenho 1,61 m, e eu não vou vestir 36 para agradar a ninguém, e me sinto linda assim desse jeito. É isso, meninas, tá aqui o meu desabafo, eu espero que tenha me feito entender, sabe, por vocês, de todo o coração. Quero agradecer a você que tá me assistindo. Se você gostou desse vídeo, não se esquece em apertar em gostei, ok? E se não é inscrito no meu canal, já sabe, é só se inscrever, é super fácil, facílimo. É isso, um beijo, beijos e até o próximo vídeo.